Pois malta, bem-vindos a mais um vídeo. Estou a ir agora à Automobilis, onde está o Pedro. Foi o rapaz que fez o vídeo que vocês viram quando eu achei aquele santuário de motores e caixas e peças. O meu Toledo já lá está, já foi de reboque para aquela oficina e já tiraram o motor fora. Ele ligou-me hoje, já tiraram o motor fora, já abriram o motor e já temos ali o estrago pronto para ser visto. Também me disse que já tem lá uma solução para mim, solução essa que eu vou agora confirmar. Pelo estado que ele diz que o meu motor está, não vai compensar arranjar, vai ser muitos euros, muito dinheiro, e então vai ser uma opção mais viável, que é a substituição do motor por um usado com poucos quilómetros que ele lá tem. Mas eu vou agora lá, vou filmar o máximo que puder. Vou filmar o carro sem motor, vou filmar o motor estragado e vou tentar filmar o novo motor, a ver o que é que ele precisa, começar a comprar as peças para não o meter assim à bruta, comprar correias, óleos, filtros, tensores, pôr o motor lá, depois montado, mas com toda a revisão e com tudo certinho e direitinho para me dar para muitos mais quilómetros. Fiquem por aí que vamos até lá à Automobilis. Até já, malta! Bem malta, já aqui cheguei à Automobilis, agora vamos lá ver como é que está o meu Toledo. Vamos lá ver como é que está o meu Toledo, fecha-te, e o que é que ele tem. Aqui a parte das peças. Ó da casa! Está alguém em casa? Ei, man, o gajo já está... Não, olha, já vi, malta, eu já vi muitos carros meus assim, mas este não, meu. Este, oh, está. Está-me a cortar o coração, olha para isto. Está todo. Ei, pá, deixa eu filmar aqui em baixo. Ei, meu rico carrinho, pá, meu rico carrinho. Então, olha, Pedro, conta-me tudo, não me escondas nada. Bah, não te escondo. Não me escondas nada. É assim, tens o motor está morto. Está morto? Pronto, acabou, morreu. Era o que se esperava. Pá, tiveste uma ruptura no tour, acabou. O tour papou o óleo todo. Papou o óleo todo. Tens o IC cheio de óleo. É, deixa ver. Está aqui. E tivemos que tapar isto. Yeah, vocês meteram aqui esta... Yeah. Tens isso aí, ou seja, no chão tens aí também, estás pois. A ver? Pronto. Já se babou todo, é pá, isso ficou cheio. E o que é que ele fez? Fez auto-admissão. Pois. Ou seja, fez auto-admissão, alimentou, pá, entrou em colapso, pronto. Entrou em colapso. Deu um colapso cardíaco. Olha, então este é aqui, é um morto, não é? É um morto, é pá. Está aqui o pistão. Está aqui o pistão todo. Deixa-me rodar, para a gente ver. Aí, deixa-me ver que eu vou-te dar uma luz para tu poderes... Yeah. Para tu poderes ver isso. Pronto, pá, tens as paredes todas. Pois, ele aqui agarrou. Agarrou mesmo. Estalou-se todo. Agarrou mesmo. Estalou-se todo. Pronto. Estalou-se todo. Pá. Está aqui o turbo morto, não é? Esse turbo está morto. Está morto. Esse partiu. Esse foi. E o motor está, ou seja, está o turbo e está o motor. Está. Pá, como isto ficou sem óleo, partiu mesmo. Ou seja, ele gripou, agarrou, epá, e ficou, pronto, foi a ruptura total. É assim, isso não vale a pena porque isso tínhamos que partir para uma... retificação completa, pois. Passar para a primeira medida, pá, fazia-se, porque claro, este claro. É resistente, é pá, mas eu acho que não justifica, acho que é preferível nós irmos para uma segunda opção. Que é esta. Que é esta que aqui está. Que é esta que aqui está. Que é esta isto, que aqui está. Isto é o tal ASV que me tinhas dito. É, esse é o tal ASV que eu te tinha falado. Já está aqui. Bem, este tem quantos mil? Epá, isto tem cerca de 90 mil quilómetros, este 90 motor. Mil, oh, é assim, estou contente por um lado, vou ficar com um motor novo. Sim, vais ficar. Oh, agora eu dito, não epá. Ter chegado a 1 milhão. Opa! Não ter bom. Chegado a 1 milhão, mas foi burrice minha. Vai seguir. Foi burrice minha. Então, mas porquê? Estou muito tempo ao fundo, meu. Então, é a mesma coisa que meteres o teu diesel tetravo a correr, meu. Foi mas vamos lá, mas tu estás com o vício de andar a acelerar, o que é que tu queres? Meti-o meti a correr, pá, matei aqui o meu motor velhinho, pá, coitado, pá. Coitado, agora coitado. É assim, o que a gente vai fazer é pegar nisto tudo, vamos fazer uma
vamos fazer um clean a isto que aqui está, não é? Alternador, estas coisas todas. Epá, vamos montar tudo o que são os periféricos neste motor, fazemos uma limpeza total da caixa e dessas coisas todas, da caixa de velocidades. Pá, eu, na minha opinião, é para meter bimassa e embreagem nova, já tem muita quilómetro. Sim, era da origem. Então, era da origem. A bimassa era da origem. Então, pá, então agora é adquirir a embreagem, bimassas, correias, tensores, bombas de água. É os consumíveis. Os consumíveis. Para pôr este, para pôr este a aguentar o mesmo que aquele. E vai aguentar. Já não vou fazer o mesmo erro. Agora de 100 mil revisão no turbo. Epá, isso é que convido. O que te matou isto foi o turbo. Foi o turbo. Acabou. Não, o que matou isso fui eu. Ok. Mas pronto. Mas o órgão vital que se queixou foi. Agora avançarmos para isto. Eu acho que do resto não há necessidade de fazer mais nada, porque o carro está fixe. Não, o carro está muito fixe. A suspensão está boa, pá, as transmissões não vejo ali desgaste, não vejo nada disso, o carro está todo alinhadinho. Pegarmos no teu mítico carro. O carro tinha, não sei se reparaste, os pneus tinham sido metidos há 3 dias. Há 3 dias. Meteu os pneus no sábado. Segunda, terça, quarta, pá, e quarta partiu. Pá, o gajo tem tanto quilómetro que já estranha coisas novas. Eu não, tinha umas sapatilhas novas, queixou-se. Não, mas está, pá, porque o resto do carro até está bem mantido, o carro está porreirinho, e agora é fazermos isso. Pá, pronto, e depois é vermos o resultado, mas eu acho que ali ficas muito bem servido, acho que é uma opção correta. É pá, assim vai ter que ser, porque, aliás, é um motor com 100 mil, não. Aquele motor tem cerca de 90 e poucos mil quilómetros, ok? É um motor que está parado, é um motor que provém de um salvado, ok? Sim, sim. De um Leon Sport. Pá, e eu acho que para aquilo que tu precisas e para aguentar aqui a máquina... É isso. Então, olha, maltinho, o doutor, preciso de ajuda, vai tratar aqui do resto. Vamos andar. E agora o próximo passo. É eu trazer as pecinhas para cá, para armar o motor, para a gente meter aqui e... Para começarmos a fazer o que fazemos aos outros, que é para começar a andar. Lembrando vocês mais uma vez, aqui vocês é motores, caixas e agora tem o serviço completíssimo. Ou seja, nós podemos fazer uma coisa, nós vendemos tudo o que são os componentes, tudo o que são motores, tudo o que são caixas de velocidades e temos a opção de chave na mão, feito. Traz o carro como o meu, vem de reboque. Morto, vem de reboque. E sai daqui a andar. Bem, malta, fiquem por aí. Quando eu vier cá trazer as peças, vamos filmar mais uma vez. Vamos, depois dá mais um toque. Está feito, malta do aço. Temos coração novo para o Toledo. Agora que já no top é do homem, é assim, tenho pena. Por acaso tenho bué da pena. Queria mesmo tentar que o carro fizesse pelo menos 1 milhão. Pá. Talvez tinha o número de um milhão. E pá, desiludo-me nesse campo porque foi burrice minha, porque o turbo partiu. O turbo partiu por burrice minha, unicamente por burrice minha. Devia ter revisionado o turbo, devia ter tido mais cuidado com o tempo que andava a fundo com o turbo velho, com o motor velho. Resumindo, fui urso. Quis armar ali, ver quanto é que aquilo dava, para coisa, quanto é que isto ainda dá com 500 e tal mil, e olha, é grupo, morreu. Mas felizmente consegui achar um motor praticamente novo, aqueles motores com 90 mil km, aquilo está praticamente novo. Agora é comprar tudo o que tinha comprado naquele aos 500 mil. Eu aos 500 mil fiz uma revisão de 1000 euros. 1000 euros, mudei tudo, desde líquido radiador, líquido de caixa, líquido de travões, tensores, correias, bomba d'água, mandei afinar tudo, mandei afinar a caixa, tudo, gastei 1000 euros. E ao fim de 20 mil km, mas entretanto fiz a revisão dos 520 mil, e aos 525 praticamente borregou, ou seja, foram 1000 euros em revisão praticamente para o lixo. E agora vai ser outros tantos, porque tenho que comprar novamente correia de distribuição, tensores, bomba d'água, termostato. Epá, não vou aproveitar nada, vou só querer que eles limpem, como ele estava a dizer, limpem as pecinhas todas, lubrifiquem tudo, ponham tudo à maneira. Pá, mas vou ter que gastar dinheiro, e é para gastar dinheiro, gasta-se de uma vez só, embreagem, volante motor. Pá, vou tentar comprar o maior número de coisas que der, mas o Toledo vai voltar à estrada com um motor igual, praticamente novo, com 100 mil é novo, e com tudo novo. Não vou estar agora a vacilar, vou arranjar um core para o turbo, ou reparar aquilo, ou vou ver o preço de um novo, vou comparar o que é que dá, o que é que compensa mais, se reparar aquele, se mandar vir um novo. Em princípio será meter um core naquele,
mas como eu não percebo muito de reparações de turbos, tenho que ver o que é que compensa, se dá, se não dá, se vale a pena, não percebo muito disso, vou ter que agora pesquisar pelos turbos, mas é isso, malta, agora vou pôr-me na internet com o meu número de chassi ou com a minha matrícula, autoparte, se quer isto, isto e isto, adicionar ao carrinho by now e incha patalino! Vá, malta, fiquem bem, grande abraço e depois eu trago mais novidades do Toledo Furacão! Até já!